lesados do povo brasileiro. Mas você sabe, eu gosto do Corinthians. E quando eu vejo um jogador que depois ele consegue ser bem sucedido e antes ele ia atrás do calango e agora ele dá uma casa pra mãe, eu me sinto bem. Porra, mano, é isso aí, mano. É o cara do povo mesmo, é. Puta burro do caralho! O povo burro do caralho não disse! O povo desgraçado! Sabe, você fala assim, não tem como, cara, não tem como! Não tem como! E aí vai o cara falar o seguinte: você sabe, eu fui pra Cuba pra conhecer o Fidel. E o Fidel é gente boa, mano? E o Fidel é gente boa, mano? Ei, mas é o Fidel? Não, o Fidel é gente boníssima. É gente boníssima. É gente boníssima. Ele só manda prender, matar, fuzilar quem não participa da Revolução Cubana. Ele só quase destruiu o mundo em um holocausto nuclear. Não acredite no que eu tô falando, não. Procure aí. Crise dos mísseis Cuba. Ele só quase destruiu a porra do mundo inteiro pra chegar um imbecil e dizer: Fidel é gente boa, mano? E ele é gente boa, ele fumava charutinho, ele fumava charutinho, mano. Que povo de merda, cara, que povo de merda, que povo cretino. Aí vai lá. Aí ele vai lá. Se você quer entender política, é muito simples. Você faz assim: a direita é quem defende os ricos e a esquerda é quem defende os pobres. E os caras, É isso aí, mano. Ih, tá certo, não tá certo? Tá certo, mano. Ninguém deu mais dinheiro para banqueiro do que o governo petista. Procure aí